Mas que friaca, velho. Tudo congelado, ó. Quem que parou pra fumar? Aí? Não vimos o dilúvio, mas pisemos no barro. Não vimos a nevasca, mas ó. Que horas são da manhã agora? 10h19. E neve, velho. Aí? Saindo agora. Dr. Raul se preparando e vamos atrás das trutas ausentinas. Num dia mais frio do ano. Olha a neve. Neve que tá desde ontem. Primeira. Aí eu tô filmando. Olha o tamanho desta aqui. Opa! Olha aí. Olha aí. Água. Foi linda, linda e faceira. Uhul! Uhul! Uma atrás da outra. Sacanagem, velho. Sacanagem. Olha o tamanho desta encrenca. Tá, pra mim encerrou, cara. É muita truta. Quase 4 da tarde. E eu já encerrei o expediente. Eu pesquei muito. E mesmo às 4 da tarde, com nenhuma nuvem no céu, ainda tem gelo aonde não bate o sol. Olha essa taipa cheia de gelo.
dona Ana não tá em Caxias, não tá no frio, não. A dona Ana tá aqui na Califórnia. O Carlos Henrique tá lá no frio.